Vamos dar início, então, à nossa mesa redonda de lançamento do livro A Beleza Desarmada, de Julian Caron. Então, é uma grande alegria podermos encontrar vocês. E quero agradecer antecipadamente a presença de todos e principalmente a Livraria Leitura por essa oportunidade. Para nós podermos começar a nossa conversa, eu quero chamar à mesa o professor Carlos Alberto Barbieri, por favor. Ele é membro do Instituto Campo Grandense de Cultura e membro da Academia Cachoeirense de Letras. E Marco Montrazzi, gerente comercial da empresa Telespátio e responsável nacional pelo Movimento de Comunhão e Libertação. Eu sou Valéria Gomes Lopes, professora de Língua e Literatura. Então, eu quero começar pedindo ao Marco que nos apresente o autor da obra, né? Julian Caron, na obra, na última página, 304, nós temos a ficha técnica, né, com os dados biográficos do Julian Caron. Mas eu gostaria que o Braco falasse um pouco desse homem, né? Quem é esse homem? Dentro da obra Beleza Desarmada, ele fala muito da humanidade das pessoas. Então, eu queria que você falasse um pouco para nós da humanidade desse autor que escreve um livro que eu não sei, não consigo colocá-lo dentro de uma caixinha, né? Ele pode ser um livro de filosofia, um livro que tem algumas reflexões teológicas, mas é um livro sobre a vida. E como ele fala da humanidade, né? E aí eu fiquei me deparando com isso, mas quem sou eu de fato, né? Quem sou eu, Valéria? Qual é a minha humanidade verdadeiramente? Então, acredito que possa interessar a todos, né, conhecer um pouquinho da humanidade de Julian Caron. Pode ser? Boa tarde. Boa tarde. Funciona? Sim. Funciona. Bom, então, eu também quero começar agradecendo por essa possibilidade de estar aqui ao Padre Gilson, em particular, é um grande amigo de tanto tempo, todos os que estão aqui comigo, professor Barbieri, a professora Valéria. Eu também me sinto um pouquinho, não sou professor, não sou educador profissional, vamos dizer assim. Mas assim, eu vou falar um pouco o que está se tornando para mim, para mim a experiência de encontrar mais, conhecer mais Julian Caron. É aquilo que ele fala nesse livro. Eu li algumas coisas e, para não perder o fio, vou seguir um pouco aqui aquilo que escrevi. Bom, em primeiro lugar, Caron para mim é uma pessoa que hoje demonstra que é gerado continuamente por um olhar de esperança. Não é só alguém que está como contando uma visão do mundo ou algo especial para comunicar algumas possibilidades de mudança. Ele está comunicando algo que está sendo gerado nele, não? Algo que ele está seguindo. É que tá gerando nele um olhar nesses tempos difíceis, dramáticos. Tanto que todo o início do livro começa de uma forma um pouco difícil, porque começa a falar do iluminismo, do contexto histórico no qual estamos, e pode parecer um pouco distante, um pouco longe de nós, também porque fala da Europa.
Mas aquilo que ele quer introduzir desde o início é que se nós não nos darmos conta do contexto no qual vivemos, essa é a primeira forma pela qual, de alguma forma, podemos viver como um peixe dentro da água, mas sem saber onde ele está, como um peixe que é inconsciente de onde ele está. Mas nós, como homem, nos foi dada essa possibilidade de consciência, de nos darmos conta do ambiente, do contexto, daquilo que está acontecendo. Ele, acho que é a primeira coisa que me fascina, é esse olhar que ao mesmo tempo que se dá conta das fadigas, dos problemas, do desmoronar das evidências, né? Ele fala, aquilo que era a concessão da vida, por exemplo, do casamento, tantos valores que alguns anos atrás eram compartilhados por todos, nós estamos vendo que quanto mais passa o tempo, mais não é assim. Cada um começa a ter uma própria ideia. Aquilo que era certo, não é mais certo hoje, para muita gente. E isso gera uma incerteza, gera dúvidas. Então, alguém que começa a analisar ou me mostrar, sem medo, o ambiente no qual estamos vivendo, e ao mesmo tempo, dar uma esperança. Que não estamos naqueles tempos onde precisamos falar, ah, como era bom alguns anos atrás. Não, nós podemos viver hoje gostando desse nosso tempo, amando esse tempo, com todos os problemas que tem, com todas as dificuldades que tem, com toda a incerteza que carrega, mas amando esse tempo. Então, acho que para mim, Cajón, aquilo que mais, uma das coisas que me fascina é esse olhar, não? Esse olhar que não tem medo de poder verificar aquilo que está acontecendo, mas ao mesmo tempo que tem uma grande esperança. Ele suscita esperança, ele dá esperança. Eu vejo nele e depois se vê uma grande afinidade, pelo menos para mim, eu vejo muito com a outra grande figura que para mim está sendo importantíssima nesses tempos, que é o Papa, não? O Papa Francisco. Como é que um cara, uma pessoa como o Papa, imagine, com todos os problemas que essa pessoa deve viver, todos os problemas devem chegar aí de alguma forma nele. E quando você vê ele falando, é o primeiro que está como na frente da fila para puxar todos nós a desejar viver, a não cansar, a não ter medo. Mas quando se você cai e levanta, não é possível ter essa esperança nesses tempos. Então, nós, para mim, o Papa é Cajón, como você me falou, de poder contar como é para mim. Eu vejo essas pessoas que nos ajudam a entender esse contexto no qual estamos vivendo, mas não tendo medo dele, podendo amar ele como a nossa casa, podendo assim enfrentar as coisas e poder se tornar também um fator de esperança para um mundo que grita e precisa de pessoas assim, que possam olhar ao futuro assim. Mas é possível olhar ao futuro assim se você não tem uma certeza hoje. Então, essa é uma outra coisa, depois vamos falar mais, mas de onde nasce a esperança do futuro? Se eu olho para eles, né? Todo livro está cheio disso, dessas faíscas, de onde se vê, de onde nasce essa esperança. Se vê que nasce todo o futuro em força de uma certeza que eu vivo hoje, no presente. É impossível ter certeza do futuro se você não tem algo hoje, como você está bem agarrado. Então, todo livro, aquilo que falamos hoje também,
é a possibilidade de descobrir o que é esse fator, essa presença, esse algo que hoje podemos conhecer, que nos dá essa luz sobre o futuro. Então nos permite viver não com as pernas que tremem de manhã quando temos que sair de casa. Não sei. Obrigada. Eu adorei quando você disse que Cajón, ele é alguém gerado por um olhar de esperança. E então, eu passo a palavra para o professor Barbieri. Eu gostaria então, professor, que o senhor falasse um pouco da obra, né? E aproveitando essa definição que o Marco Montraza nos trouxe, de que forma essa obra ela segue esse fio da esperança e ela mantém essa esperança dentro da análise e das propostas e dos questionamentos que ele vai fazendo para o leitor, né? Ele se utiliza muito da pergunta retórica, né? Quase todos os capítulos ele faz uma série de perguntas para nos inserir dentro da discussão e dentro do desenvolvimento do pensamento dele. Então, o que é a beleza desarmada? Né? Que obra é essa? O que mais lhe chamou a atenção na leitura que o senhor fez da obra que possa suscitar, né, nos nossos amigos aqui o desejo de conhecer esse livro? Boa tarde. Quero agradecer ao padre Gilson por ter permitido fazer parte desta mesa. Quero cumprimentar também a professora Valéria e o Braco, né? E falou muito bem e já dá para nós aprendermos alguma coisa. Antes de responder a sua pergunta, eu li na revista Passos um pensamento de Carlos Drummond de Andrade que dizia assim: como é o caminho se ninguém passa por ele? Eu fiz uma reflexão e cheguei à conclusão seguinte: aquele que percorreu a estrada é o único que sabe como ela é. Quando uma pessoa faz uma bela experiência, ela quer comunicar essa bela experiência com o outro. E é isso que eu tento trazer para vocês através das minhas dúvidas e através dessa reflexão do livro do Cajón, justamente essa curiosidade que é a beleza desarmada. O fio condutor da beleza desarmada, salvo o melhor engano, é a educação. E é justamente a educação que vai nos propiciar a mudança de comportamento. A educação é basicamente isso, não é novidade. É através da educação que nós vamos amadurecendo. E essa maturidade, ela vai nos levar, além de conhecimento, óbvio, é justamente a liberdade. E é justamente isso que o livro suscita. É a liberdade. Agora, como usar dessa liberdade, principalmente no século XXI, e como o próprio livro diz, na Itália, mas o problema é mundial, e como usar dessa liberdade sem libertinagem? Porque eu acredito que está havendo uma confusão, talvez, liberdade e libertinagem. Agora, a liberdade, a gente só conquista a liberdade justamente quando você se educa para isso. No momento que você se educa, você vai usando da sua liberdade sem ofender, sem cercear a liberdade do outro. Eu não sei se eu respondi a sua pergunta. Agora, voltando ao assunto da beleza desarmada, justamente o livro vai te questionando tanta coisa e o padre Cajón vai justamente fazendo com que você entre em reflexão. Várias vezes, inclusive eu fiz umas anotações para depois perguntar se for possível ao Braco, é justamente sobre aquelas reflexões da liberdade, como usar essa liberdade, como falar da liberdade, como abraçar o outro, mas isso é num segundo momento. Então, Marco, como o professor disse, né, o fio condutor da obra é educação
e a liberdade, ou a educação para ser verdadeiramente livre. Não sei se poderíamos sintetizar assim. Eles são a base, né, do desenvolvimento da obra. Então eu queria perguntar para você, na página 255, tem uma frase que me despertou muita curiosidade. Ele diz assim: parece-me que o primeiro ponto para uma retomada consiste em adquirir uma consciência elementar. Cada empresário ou trabalhador envolvido de várias maneiras numa empresa é uma pessoa. E a partir dessa afirmação, né, você é uma pessoa na telespaço, né? Eu queria que você falasse um pouco de que maneira a leitura da beleza desarmada te auxilia ou te dá elementos, né, para que a esperança não se esvaia, para que no relacionamento com as pessoas que trabalham com você, com a diretoria da empresa, com os clientes da empresa, você como gerente comercial, né, como é que essa obra te torna mais consciente e faz com que você faça uma experiência profissional de mais consistência, né? Que a certeza, né, que essa esperança no futuro, no momento em que a gente vive um país com mais de 3 milhões, né? Nós somos hoje, nem sei quantas, mas são quantos milhões de desempregados no Brasil? 11 milhões de desempregados no Brasil. Então, como é que você olha para o futuro com serenidade, com tranquilidade, desenvolvendo o seu trabalho, tendo, né, seja no canto dos olhos, seja na consciência da tua mente e na grandeza do teu coração, presente as questões que o Carrom lança para você na leitura do livro. Pode ser? Bom, uma das coisas que se eu penso nesses anos ou nesses tempos, onde eu fui mais educado, né? Estão falando, é que eu não posso falar de coisas. Ou eu posso falar de coisas, mas de tentar sempre falar de coisas que saem de dentro da minha experiência. Porque nós, sem nos darmos conta, podemos viver repetindo coisas de outras pessoas. Mas no fundo, não saber bem do que se trata. Por exemplo, a educação. Todos nós, bem ou mal, ouvimos essa palavra milhões de vezes. Mas se alguém te pega na rua de repente, e você não tem um livro, me fala, e chega lá uma pessoa, me fala o que é a educação para você. O que eu repetiria, sem repetir coisas que alguém falou? Essa é uma coisa fantástica que eu acho que no livro também Carrom explica, retomando também de onde está. Não falar de coisas que não nascem da minha experiência. Tentar não falar de coisas que não nascem de dentro da minha experiência. Que eu entenda, que eu tenha entendido, que eu tenha pegado aí na raiz. Por isso que para mim essa palavra educação, fazendo esse trabalho, foi uma descoberta. Por quê? Por que uma descoberta? Porque a primeira palavra que me ajudou a me dar conta essa experiência da educação não foram tanto todas as noções que eu aprendi nos anos, todas as quantidades de coisas que eu aprendi, mas foi uma coisa que é muito simples, que é quase nada, são duas letras, é o meu eu. O meu eu. Porque a coisa mais preciosa que temos, a coisa mais grandiosa que temos, que é a razão pela qual a gente acorda de manhã e se move o dia inteiro,
pelo qual estamos aqui, pelo qual a gente faz tudo, é algo que tem dentro do meu eu. O meu eu é o motor que me move. Me move para procurar um amor. Me move para ser amado. Me move para procurar um trabalho. Me move para fazer um projeto. Tudo aquilo que vocês fizeram hoje tem dentro um motor que se desperta desde quando a gente abre os olhos de manhã. Só que a gente não se dá conta. Não se dá conta disso. Porque desde que a gente abre os olhos, tem como um rio, tem como um fluxo que tenta fazer que a gente esqueça disso. Aí começa o Facebook, com todas as coisas que tem que ver. Aí depois tem os 20 grupos de WhatsApp, que, ou menos, ou mais, que cada um tem. Depois começa a televisão, depois tem um problema. É como se tudo tendesse a eu não me dar conta dessa coisa que eu tenho dentro, que é a coisa mais preciosa que eu tenho, que é como um abismo. É um abismo de desejo. É um abismo que é um infinito que eu tenho dentro. Cada um de nós tem dentro. Cada um que está aqui nesse shopping tem dentro. E a gente não se dá conta. Para a maioria do tempo que a gente vive, não vivemos movido com essa consciência, não? O primeiro educador que a gente possa encontrar é alguém que me desperta a consciência de quem eu sou, dessa coisa que eu tenho dentro de mim. Qual é a experiência mais próxima, só para fazer uma viagem aqui rapidinho, qual é a experiência mais próxima que cada um de nós tem para entender o que é esse eu? É quando você se apaixonou pela primeira vez. Ou outras vezes. Uma paixão boa, né? Porque o que aconteceu naquele dia? Aconteceu que quando eu encontrei aquela pessoa, eu depois voltei para casa. Teoricamente, acho que a maioria teve um encontro e voltou para casa. Mas todo o tempo da volta para casa foi um interno nos olhos, no coração, aquele rosto. Era um rosto que você carregou para casa. Você abriu a porta e viu sua mãe, e abraçou a sua mãe. E sua mãe. Não sei, velho, se isso aconteceu. Sua mãe falou, mas o que aconteceu hoje? Você nunca me abraçou. É 2 meses que não me abraça. Tá, não tem louco seu. E depois tem o cachorro, brinca com o cachorro, que antes pode te dar um chute aí. E vai dormir. Mas você nunca fez as coisas como você fez naquele dia. Mas o que aconteceu lá? Mas foi por causa daquele rosto, daquela pessoa. Nem foi por causa daquela pessoa. Não foi por causa daquela pessoa. Foi porque aquele rosto despertou dentro em você alguma coisa que estava lá morta, que estava morna, que você não estava sentindo mais. Você começou a sentir vibrar algo, como um violino, sabe? Você era um violino que ninguém tocava. E aquele dia começou um som que você precisa ouvir de novo. Por isso você acordou e foi procurar de novo aquele rosto. Mas não foi pro rosto, foi por causa daquele rosto. Mas foi por causa do teu eu que começou a vibrar como um violino. Essa aqui é a coisa mais bonita que temos, mais preciosa que temos, mais grandiosa que temos, e tudo tende a abafar isso, a reduzir isso ao nada. Não pense nisso, porque temos outras coisas para cuidar. Então, a primeira coisa que temos que como redescobrir quando falamos de educação é alguém que me eduque a redescobrir o meu eu e cuidar disso,
Porque esse é um trabalho, precisa cuidar disso como você cuida do teu filho. Porque se o meu eu não está vivo, tudo perde de interesse. Tudo perde de cor. Tudo perde de brilho. O brilho que eu vejo depende do brilho dos meus olhos. Mas meus olhos brilham quando tem esse meu eu que vibra, que vibra. Então, essa é a educação que temos que procurar na vida. Essa educação que me ajuda também a trabalhar. Porque não temos uma educação para a vida, é uma educação para o trabalho. Porque quando o meu eu vibra assim, quando o meu eu se move assim, o tempo do meu trabalho é diferente. Quando o meu chefe me dá um esporro no trabalho, que acontece várias vezes, o tempo de eu retomar, de não ficar esmagado, algumas vezes ele tem razão, outras não, mas sempre o tempo da retomada é diferente. Porque o meu eu é determinado de tantas coisas, de algo que pode recuperar, se erguer e voltar a caminhar. O detalhe, o gosto dos detalhes quando você trabalha, quando o meu eu está vivo, é diferente. Como você cuida uma coisa, gasta mais tempo para ter mais paciência para fazer algo. É diferente quando eu estou assim e quando eu não estou. Quando eu quero fazer as coisas depressa. O olhar que eu tenho para os clientes ou para as pessoas que trabalham comigo. É diferente quando o meu eu está vivo. Tem uma forma de olhar, de escutar, que é diferente. Tem uma forma de... que não é só para eu levar para casa um contrato. É para construir algo junto, que tenha um valor. Que tenha um valor não só para mim, para nós, para minha empresa. Que tenha um valor para o mundo. É pensar, quando eu sou educado assim, é como uma consciência que aquele pedacinho de mundo, do teu trabalho, ninguém tem no mundo. Você está mudando o mundo. Quando o meu eu está assim educado, é a consciência de estar mudando o mundo quando você trabalha. Porque ninguém, naquele horário, naquele espaço, ninguém está lá a não ser você. E o mundo se muda porque o mundo é feito de pontinhos, de pedacinhos, de coisas infinitesimais que somos nós. Só que nós pensamos que o mundo se muda, quem muda o mundo são outros. Quando um eu volta a ter consciência de si, e quando outros eus voltam a ter consciência de si, começa a mudar. Começa a mudar um ambiente, começa a mudar uma cidade. E começa a se tornar um fator de esperança para todos. Como eles vivem e como eles trabalham. Porque o trabalho é a vida, não? Não sei se... Professor, o senhor vai ter um grande desafio agora, porque ele falou muitas coisas sensacionais, né? Mas eu anotei algumas que eu queria lançar para o senhor, para nós falarmos um pouquinho, ampliando, aprofundando, ou dando continuidade. Acho que a melhor forma de dizer é essa, dando continuidade ao tema da educação, né? Ele disse, o meu eu é o motor que me move, né? Depois ele disse que na vida que a gente vive hoje, desde a hora em que acordamos até a hora que dormimos, é como se um rio fosse nos arrastando e nos afastando cada vez mais de nós mesmos, né? Desse eu original. Mas depois ele diz assim, quando eu estou no trabalho, naquele pedacinho de mundo, sou eu que estou lá. Então, é a minha humanidade, é a esperança que eu carrego comigo, que pode transformar o mundo inteiro, a partir daquele pontinho. Na terceira parte do livro, o Julian Caron vai dedicar a emergência educacional, né? O livro tem 4 partes, a terceira parte é intitulada A Emergência Educacional. O senhor é pai, né? 2 filhas já adultas, e teve uma carreira, uma vida praticamente inteira dedicada ao magistério, né? Hoje,
não está mais na sala de aula, mas como membro de uma academia de cultura, ainda tem um trabalho educativo e, a partir do ponto de vista que ele nos traz, o nosso trabalho, agora estamos num trabalho educativo, né? Num momento educativo. Então, eu queria que o senhor falasse um pouco, né, desse papel de educador, desse papel de pai. Então, como é que a beleza desarmada contribui para o seu olhar, o nosso olhar, que eu também sou professora, o meu olhar, né, de pai, de educador, na escola? De que maneira um professor ou um pai, lendo essa obra, pode encontrar nela possibilidades, questionamentos, perguntas que acendam esse eu, que vai se encontrar com os filhos, com a esposa, né, com os alunos, com os colegas professores na escola? Bom, a conquista das convicções, as convicções fundamentais, elas se dão através do seio de uma relação. Foi isso que o Braco falou. Indo mais além, tanto o educador pai e o educador professor, ele não consegue se desvincular. Ou seja, ele vai se mover por inteiro. O pai é o professor dentro de casa, e dentro de sala de aula, ele é um pouco pai também, porque nós não conseguimos separar o pai do professor, porque passa pela educação, tanto o pai quanto o professor, ele é justamente aquilo que vai propiciar mudança de comportamento. E no que você encontra no seio de uma relação, através do outro, além de você crescer, você aprende também e você acaba ensinando em função da sua profissão. Bem, e aí eu entendo que em relação à obra, como já foi dito anteriormente, eu fui condutor em educação, tanto é que nós estamos abordando esse assunto, e através da educação a gente vai conseguir a liberdade no amplo sentido. E eu queria até tecer ler um trecho aqui do livro. O autor enfatiza a liberdade, e Bento XVI, que a liberdade necessita de uma convicção. Esta não exige por si, tampouco por lei, por uma lei que se estabeleça. É a liberdade que vai te movendo, é a educação que vai te movendo, e através disso você vai adquirindo novos conhecimentos, como lidar com o outro. É um encontro com o outro, porque ninguém vive para si mesmo. Eu não sei se eu respondi o que você queria. A gente vai aprofundando, né? Marco. Falei uma coisa particular para ele aqui, só para vocês ficarem curiosos um pouquinho. Ele disse, né, que as convicções são construídas nas relações, e você trouxe para nós um aspecto educativo que ultrapassa os limites da família e o limite da sala de aula, né? Então, de fato, na obra, a dimensão educativa, ela é uma dimensão existencial. Então, eu queria que você falasse um pouquinho para nós. Também tem uma coisinha aqui na página 261, que ele diz assim, é uma frase só. Ele diz, e aí a minha pergunta vai na direção da responsabilidade que você tem no movimento Comunhão e Libertação, né? Que é um movimento presente em cerca de 90 países no mundo. E o Marco Montrazzi é o responsável de Comunhão e Libertação, o movimento católico, aqui no Brasil. Né? E tem um momento em que ele diz assim, na página 261, subtítulo Pertencer e a Responsabilidade. No segundo parágrafo, há formas de pertencer que, em vez de ajudar o sujeito a amadurecer, a crescer em sua responsabilidade, se substituem a ele.
quase como se pertencer a certo grupo pudesse poupar o risco de uma responsabilidade pessoal e justificasse a priori o próprio comportamento. Então você falou de mudança, você falou de um eu vivo que, se tiver consciência de si, no ambiente em que ele está, ele faz a diferença. E essa é a mudança que o mundo espera, né? Pessoas que na sua formação, enquanto pessoa, fazem a diferença no lugar em que estiver. Então, aqui e agora, né? Entendo que a nossa presença aqui e agora pode fazer a diferença. A minha presença na sua vida, na vida do professor Barbieri, vice-versa. E na vida de todas essas pessoas e vice-versa. Porque nós estamos aqui e daqui vemos o olhar de vocês, as expressões de vocês. E isso também, me parece, é um fator educativo. Então eu queria, aprofundando esse tema da educação, como é, na sua responsabilidade, né, ler esse livro, na sua responsabilidade no movimento de comunhão e libertação, ler esse livro e se relacionar com pessoas que você já conhece há muito tempo, pessoas que você está encontrando agora, de maneira a que elas não se tornem pertencentes a mais um grupinho de WhatsApp, mas que verdadeiramente possam se tornar pessoas adultas, porque me parece que essa é uma questão crucial do nosso tempo também, o que significa ser adulto no mundo de hoje, né? E como é o livro que está aqui sendo observado e divulgado por nós, né? A leitura desse livro indica que caminhos para a formação desse adulto. E como você, ao ler o livro, né, você já deu algumas pistas para nós, mas eu quero que você fale especificamente disso, na condução dos jovens, dos adolescentes, né, dos universitários, dos adultos, né, muitos que estão aqui participam também da experiência do movimento, em que a leitura desse livro te ajuda a ajudar a si mesmo e a todos os que você encontra a serem mais adultos nesse tempo? Todas as perguntas simples. Legal, pergunta. Bom, a primeira coisa que eu aprendi é que ninguém pode ensinar nada ou comunicar nada. O ser seguido por alguém se ele não segue alguém. Essa é a coisa que mais a gente identifica dentro da experiência, né? Tipo, quando vocês encontram um guru, ele tem muitas pessoas que falam muito bem, que sabem tudo, mas geralmente se vê logo quando é ele que gera luz por si próprio, não? Você fica até marcado, mas como é diferente quando você vê alguém que é como se te despertasse um mistério, que você, como se começasse a enxergar que atrás dele tem alguma coisa, não para nele aquilo que ele te comunica, tem como alguma coisa que te dá desejo de conhecer que não é ele, não para nele, é como se nos olhos brilhasse alguma coisa que te leva para um outro lugar. É muito diferente um guru de alguém que te comunica algo assim, porque ele está seguindo também, ele está sendo gerado também. E quando alguém está sendo gerado assim, é um brilho diferente desse povo. É uma coisa quase humilde, que brilha mais, que te leva mais a querer saber, a querer desejar. Então sempre se perguntar, né? Mas quem eu estou seguindo? De quem eu estou aprendendo? E quem é essa pessoa que me marca está seguindo? Onde ele está aprendendo? E no livro tem na página 129 um trecho que para mim é muito bonito. Também para estimular vocês a comprar o livro depois lá embaixo.
Ele fala assim, página 129, em 129 embaixo. Sem o reconhecimento do mistério presente, a noite avança, a confusão avança. E, como tal, a nível de liberdade, a rebelião avança, a confusão, a desilusão passa de tal modo e medida, que é como se não se esperasse mais nada. E se vive sem desejar mais nada. Essa aqui é a morte, não? Enquanto se vive, podemos estar assim, sem esperar mais nada, ou sem desejar mais nada. Sem o reconhecimento da contemporaneidade de Cristo, o que desaparece é o humano verdadeiro, o impulso do senso religioso. É se eu que estava falando antes, não? O humano verdadeiro e o senso religioso. Podemos remeter essas palavras ao eu, que é um conjunto de evidências de beleza, de justiça, de verdade, que são o motor da nossa vida. Esse o eu, e podemos chamar isso como um senso religioso. É a nossa humanidade, o nosso humano que grita, agora grita, qualquer momento está gritando. Quando você está com saudade, quando está com tédio, está gritando dentro. Tem algo dentro que grita. Essa aqui é a potência do nosso eu, do nosso humano. Converte-se a Cristo, a nossa consciência, o nosso modo de pensar, a nossa afeição, o nosso modo de amar. Quer dizer, essa aqui que eu queria ler. Que continuamente, tal consciência e tal afeição são levadas. Qual é a experiência de seguir alguém que é assim? É que a tua consciência e a tua afeição continuamente são levadas, transportadas para onde nunca teriam pensado. São constantemente solicitadas a sair de si mesmas. A minha consciência e a minha afeição são levadas para onde eu não teria imaginado. E são solicitadas a sair de si mesmas. Vão para fora de si. São constantemente levadas para dentro de um terreno, dentro de um território que fica além do que se concebia e que se sentia antes. É sempre no desconhecido que são introduzidas. É uma medida que se amplia. Olha que coisa fantástica, não? Como ele descreve isso, retomando também no Giussani. A tua consciência e a tua pensão são transportadas num lugar que você não imaginava, num lugar desconhecido. É como uma medida que se amplia. Eu, que eu tinha um tamanho, é como se me sentisse mais eu. É um crescer, é a experiência de crescer, a experiência de ser levado num lugar, num panorama que você nunca viu. Essa experiência de seguir alguém que vive esse ser gerado. Mas a outra coisa que quero falar é como é que aconteceu para mim então? O que mais me fascina dessa descoberta do eu? Que é a razão pelo qual existe esse movimento, do qual eu sou responsável também. Educar a fé significa reconhecer algo que faz viver o meu eu. Cada um de nós precisa de algo que faz viver o eu. Chame ele de Cristo, chame ele de qualquer coisa, mas cada um está buscando isso. Cada um aqui dentro, no shopping, na cidade, no mundo, está buscando isso. É um grito disso. Só que quando não consegue encontrar, é como desespero, não? Por isso que o problema que estamos vendo na televisão da Cracolândia, o problema das favelas que tem uma bala perdida por dia que mata uma pessoa, qual é o fundo do problema? É que tem pessoas que não vivem mais essa beleza do eu.
que ficaram desesperados, e para viver, precisam se drogar. Eu preciso de alguma coisa que me permita viver, porque senão não aguento. Porque aquele grito é uma busca infinita. Por isso é grande a responsabilidade da educação. É grave a responsabilidade da educação do eu. Porque quando não vivemos assim, o nosso grito se torna desesperado. Ou preciso abafá-lo com alguma coisa. O que é que desperta o eu? É um encontro. Eu fiz o exemplo quando acontece se apaixonar. Mas aqui na página 121, eu quero ler um trecho que foi também a razão, uma das coisas que quando eu vi mudaram a minha vida. Porque descreve o que é que acontece quando um eu começa a viver. Ele conta o dia em que os primeiros dois, João e André, encontraram Jesus, né? Mas o relato não termina aqui. Giussani imagina a volta de João e André para casa. Então tem que imaginar, não? É a volta de João e André para casa, depois que encontraram Jesus. E quando voltaram à noite, ao cair da tarde, muito provavelmente percorrendo aquele mesmo caminho em silêncio, pois nunca tinha falado um com o outro como naquele grande silêncio, em que um outro falava, em que ele continuava a falar e ecoar dentro deles. Quer dizer, eles caminhavam juntos num grande silêncio, mas nunca estavam falando entre eles tanto quanto aquele momento, no silêncio, porque estavam cheios daquilo que eles tinham visto. Mas aqui descreve, é isso que é espetacular. Porque ele imagina que André, depois os dois, um vai para um lado, um vai para o outro, e André, que muito provavelmente era casado, tinha esposa, entra em casa, tira o casaco, joga o casaco lá, encontra a esposa. E a esposa de André, encarando, disse: mas o que que você tem? André, o que que você tem? E os filhos pequenos, pasmos, olhavam para o pai. Era ele, sim. Era ele, mas era mais ele. Estava diferente. Era ele, mas estava diferente. E quando ela lhe perguntou o que aconteceu, ele abraçou, André abraçou sua mulher e beijou seus filhos. Era ele, mas nunca havia abraçado assim. Era como que a aurora ou alvorada, o crepúsculo matutino de uma humanidade diferente, de uma humanidade nova, de uma humanidade mais verdadeira. Quase como se dissesse: finalmente. Sem crer nos seus próprios olhos, mas era evidente demais para que não acreditasse em seus olhos. Essa cena, fala Caron, descreve melhor do que mil palavras como se esclareceu historicamente o senso religioso, porque encontrou o seu verdadeiro objeto. Descreve essa cena como se desperta o eu dentro desse encontro. E quando eu leio isso, sempre me vem na cabeça que quando eu encontrei o movimento, eu me lembro que fiz essa experiência de mudança, era diferente, mas era mais que diferente. E está descrito nessa frase, não? Que fala aqui: era eu, não, era ele, mas era mais ele. Eu continuo a ser eu, mas sou diferente. E minha mãe, me lembro, que depois, acho que aconteceu, você faz um grande encontro, você volta tudo empolgado. Eu voltava para casa, comecei a escrever, a procurar todas as coisas que falava de João André. Minha mãe achou que tinha virado louco, porque eu não estava nem aí, quando eu não escrevia nada, estudava pouco. Não era um grande... Então, quando ela, depois de um tempo,
viu que eu continuava a fazer besteira. Me lembro uma vez que ela entrou em casa e falou: viu? Olha o que eu encontro aí. O que é isso? Eu me lembro que dentro de mim, eu pensei, mas quase eu sorri. Eu não sorri porque senão eu ia levar um tapa na cara. Mas eu quase sorri, porque dentro de mim era claro que eu estava falando para ela: mãe, você tem razão, mas ninguém vai tirar de mim essa coisa. Era eu, mas era diferente. A coisa mais bonita que você pode perceber é que você continua você, com os teus limites, as besteiras, mas você é um outro. Isso é muito mais evidente, torna mais, muito mais evidente que aconteceu alguma coisa, porque te deixa humano, mas você é um outro. Isso aqui é a coisa que mais espanta, porque é mais sinal de uma outra coisa que está acontecendo. Não é você que está se mudando, é você, mas é um outro. Então, isso é aquilo que acontece no encontro, e quando é um encontro assim, te desperta o teu eu como nunca antes. É isso que se torna um fator de educação. Esse é um trabalho, porque precisamos sempre nos encontrar, precisamos sempre retomar isso. Porque, como falei no início, tem um rio, tem um fluxo de, né, que tenta me tirar isso, me tornar cético, me falar que é uma mentira, que não é possível, que são coisas de jovens essas. E te tira a esperança. Então, é um trabalho. E por isso, tem grupos, movimentos, associações. Precisa procurar alguém que te ajude a isso. Porque sozinho, depois de um tempo, mesmo achando que eu não estou fazendo nada, é seguir, te apaga o eu, nos torna mornos, nos torna manipulável, se fala. Te leva para onde tudo que o business quer. O Tim Cook, que é o chefe da Apple, sabe a Apple, né? Do iPhone, ele fez um discurso para os jovens formandos. É um certo ponto, posso ler, talvez, porque é fantástico, né? Ele fala assim, é um trecho, depois vocês podem procurar também no site da Passos. No ano passado, tive a oportunidade de conhecer o Papa Francisco. Esse aqui é o chefe da Apple. Foi o encontro mais incrível da minha vida. É um homem que passou mais tempo dando conforto aos moradores das favelas do que nos encontros com o chefe de Estado. Vocês não vão acreditar, mas ele sabe muita coisa a respeito de tecnologia. Era evidente que tinha estudado a matéria, todas as suas oportunidades, riscos e o fator moral. O que ele me disse durante o encontro era um tipo de oração. É algo que temos bem presente no coração da Apple. Mas ele expressou essa preocupação compartilhada de um jeito totalmente novo. A humanidade nunca teve tanto poder sobre ela mesma. Mas nada pode garantir que esse poder vai ser usado de forma inteligente. Hoje, a tecnologia é parte integrante de quase todos os aspectos da nossa vida e, na maioria das vezes, é usada para o bem. Porém, as potenciais consequências negativas são cada vez mais concretas e iminentes. As ameaças em relação à segurança, à privacidade, falsas informações e redes sociais que se tornam antissociais. O chefe da Apple fala isso. Quer dizer, está se dando conta também. Aquilo que era para conectar o mundo está se tornando algo que afasta um do outro. Às vezes, aquela mesma tecnologia concebida para nos unir acaba nos afastando. A tecnologia pode fazer grandes coisas, mas ela não quer fazer grandes coisas.
conscientemente. Ela não quer fazer nada. A tecnologia não quer fazer nada. Este papel cabe a nós. Ele fala. Que o Papa falou, né? Com ele. Cabe aos nossos valores, nossos comprometimentos, para com os nossos familiares, os nossos vizinhos de casa, as nossas comunidades. Cabe ao nosso amor pela beleza. É a convicção de que as nossas festas estão interligadas no nosso sentido cívico, a nossa bondade. É um exemplo que eu quis, porque todos nós cada vez mais estamos ligados também à tecnologia. Mas temos que não darmos conta do contexto, como falei antes. Temos que nos educar, porque tem uma forma de conversar que está se tornando se afastar, não é se aproximar. É uma forma de diálogo que temos que recuperar. É a tecnologia. Sem o nosso eu, se torna algo que vai nos afastar cada vez mais. Todos nós sabemos, nos Facebook, nos grupos, o que acontece. Porque não tem mais o eu capaz de escutar, capaz de dialogar, capaz de usar uma coisa para aquilo que ela tem que servir. Como nós temos que aprender isso para ensinar aos filhos a usar também a tecnologia, senão será ela que vai absorver também todos os nossos erros numa chatice. Não sei. Professor Barbieri quer lhe fazer uma pergunta. Tá. O senso religioso é nato, é óbvio. A pergunta que eu gostaria de saber é o seguinte: como aflorar o senso religioso naquele que está acomodado na sua letargia, esquecendo-se da sua própria humanidade? Teria como explanar alguma coisa a respeito? Porque eu não encontrei isso no livro. Primeiro vou ler uma coisa, porque é uma coisa muito importante que estamos vendo também. Seja Caron que fala aqui, mas também o Papa. Porque estamos vivendo num mundo. Não vou conseguir. Estamos vivendo num mundo onde cada vez mais todo mundo acha que já sabe. Então, como é que você vai convencer o outro? Ainda mais os jovens, não? Tem uma dificuldade cada vez maior a que um pai consiga ensinar algo ao filho. Porque o filho já sabe. Ele quer fazer o caminho dele. Então, aquilo que se tornou difícil, é cada vez mais difícil, mas é o desafio qual é? É que não existe conhecimento. Não existe mudança se não passa através da liberdade. Da liberdade. Eu tenho que deixar o outro livre. Porque é só na minha liberdade que eu posso fazer o meu caminho. Que eu posso entender. É só na liberdade que se entende. Liberdade significa o quê? Não é fazer tudo aquilo que... Liberdade significa favorecer que o outro possa usar o próprio coração, acreditar que o outro tem a capacidade de conhecer. Muitas vezes, nós tratamos o outro, ou a dificuldade com os jovens é achar que eles não têm isso. Então, eu tenho que falar tudo, eu tenho que dar tudo, eu tenho que, como colocar dentro um pendrive, não? A gente acha que estar com os jovens seja, eu tenho tudo no meu pendrive, boto dentro no cérebro dele o meu pendrive, porque assim eles vão entender alguma coisa. Mas não funciona assim. É que tudo aquilo que eu sei precisa ser conquistado por eles. Então esse é um trabalho. Que caminho eu posso encontrar? Como é que posso despertar o desejo, o interesse, a que ele possa entender aquilo que eu falo? Depende não dele, depende de mim. Depende se as mães, os pais, vai encontrar uma forma de fascinar
de quem despertaram interesse, porque eles querem entender. E você, são eles que vão te dar o caminho. Não sou eu que tenho que fazer, que passe o caminho. Porque qualquer caminho que eu faço, se não é na liberdade deles, vai fora do canal de conexão. Tem mais que falar, 3 horas para o filho, tudo aquilo que tem que fazer. Depois de um instante, tudo apagado. Mas também nós, cada um de nós. Se dá conta logo quando é assim. Quando não pegou o canal, tipo, não sintonizou bem não. Essa coisa depende não dele, depende de mim. Esse é o desafio que temos. Cada vez mais tentar sintonizar, mas qual é a melhor forma de achar o contato? É se eu vivo algo fascinante. Se nós temos algo fascinante que faz brilhar, que faz nascer o desejo de querer conquistar, de querer conhecer. Eu tenho aqui uma frase falando disso, na página 216. Gostaria de terminar com um texto de Tagore, que expressa todo o amor que um pai ou um adulto deve ter para aqueles a quem deseja o crescimento. Quando há esse amor, o jovem o reconhece, porque lhe dá um espaço para crescer. Reconhece que o outro lhe dá um espaço para crescer. A poesia é essa. Neste mundo, aqueles que me amam procuram por todos os meios manter-me preso a eles. O teu amor é maior do que o deles, e ainda assim me deixas livre. O amor liberta e dá espaço para a liberdade do outro, para que possa crescer. Esse é o desafio que os jovens nos lançam e que nós adultos temos o dever de aceitar. Bem, nossa conversa termina por aqui. Quero agradecer a presença do Marco, a presença do professor Barbieri, a presença de todos vocês, e passo a palavra ao padre Gilson para fazer o encerramento para nós. Bem, quero agradecer a presença de todos, isso tudo que o Marco, mais intimamente Braco, né, da nossa amizade, já foi falado, mas queria agradecer o Espaço Cultural Livraria Leitura, né, a nossa gerente aqui, hoje a Elinélia, que nos cedeu o espaço. E lembro também que ele não assinou o livro, né, que é um registro nosso, ali na saída, possa fazê-lo.